Sentido. Olha, a poesia é de uma escritora, Neide Almeida. É uma professora paulista, eu fiz um curso com ela e fiquei apaixonada pela literatura de Neide. E claro, persegui, porque eu sou assim, persegui, fiquei amiga. E trouxe a poesia dela para vocês. Atravessada por mulheres que vieram antes de mim. Suas águas me perpassam, raios que me deixam em cinzas. Assim, fertilizo o chão que piso descalço. Iluminada sou por senhoras que agora, no inverno da vida, recontam percursos de infâncias ausentes. Estremeço como roupa ao vento no varal e ocupo o ar com aromas de água e sol. Liberta sou pelas forças das mãos que envelhecidas brincam com as marcas do tempo como crianças que escavam a umidade da terra. Moldo assim meu próprio caminho em certo destino. Banhada sou por lágrimas contidas em olhos ardentes de mulheres que, mesmo quando choram, miram firme o horizonte. Cerram os dentes em desafio. Lavo nos rios de suas próprias palavras a minha empáfia e ressurjo outra no negror de minha própria pele. Neide Almeida, nós.